ser oferenda ao povo de Deus, dádiva de esperança e alimento para a vida eterna, é a tarefa de assumir a liberdade como possibilidade de trazer presente o mistério da cruz, que nos aponta para o ressuscitado, dando-nos esperança no mundo com muitos crucificados. Pode ficar com a volta dos postulantes e todos os frades, que nós vamos acolher a renovação do compromisso. E quero, na alegria deste mistério, prometer mais uma vez, unir-me sempre de novo a Cristo, viver em seu serviço. Trago um abraço para toda a província, todos os amigos que rezam com você nesta hora. Depois eles vão abraçar na hora do almoço, mas receba esse abraço em nome de toda a nossa fraternidade. Deus seja louvado por tudo, e agradeço em confiança e esperança nele sempre. Assim seja. Amém. Muito obrigado pela presença. Fiquemos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe.